Então vamos lá. Nós estamos aí ao vivo, via YouTube. E aí, galera, boa tarde, meninos e meninas, fofinhos e fofinhas. Estamos aí para mais uma aula de educação física online, né? Estamos ainda vivendo essa quarentena e temos que dar continuidade nas nossas vidas, né? Você tem que assistir aula, todo mundo tem alguma coisa para fazer. Então, galera, na aula de hoje, né? De antemão, para a galera que está assistindo no YouTube essa aula. Já pega aí um cabo de vassoura, ou um rodo, ou então uma vassoura mesmo, já deixa pertinho que daqui a pouco a gente vai usar. Então, meninos e meninas, a aula de hoje, ela tem o tema de ginástica de condicionamento físico. É! Então, o que que a gente vai fazer agora, galera? A gente vai ter uma aula um pouco sobre a história da ginástica, ver um pouquinho o que é ginástica de condicionamento físico, e depois vocês vão entrar, né, de cabeça, vão fazer os exercícios que referem à ginástica de condicionamento físico. A gente vai colocar o corpo para se movimentar, para deixar ele forte e saudável. Então, meninos e meninas, vamos aqui apresentar o slide para vocês. Mensagem, pelo amor de Deus. Isso, ó, pessoal, só lembrando, viu, que o chat, ele é somente para ser usado em caso de emergência, que precisa avisar alguma coisa, alguém que não esteja com o microfone funcionando, não é para vocês usarem como ferramenta de conversa paralela. Ok? Não é para vocês usarem como uma forma de conversa. Então, meninos e meninas, vamos lá. Aqui temos aqui. Vamos lá. Eu gostaria só que todos vocês, por favor, mantivessem sempre as câmeras, né, da câmera de vocês ligada, né, porque infelizmente tivemos alguns problemas em relação a isso, né, não foi com vocês, mas ocorreu, não estou só lembrando. E aí, galera, eu quero que vocês me digam uma coisa. Tem alguém que não está vendo, está aparecendo para vocês na tela, educação física, ginástica, ginástica de condicionamento físico, tem alguém que não vê isso? Se tiver alguém. Eu tô Todo vendo. mundo tá Eu vendo? tô vendo. Quem não tá vendo, Enzo? Diego Casal. Todos vendo? Eu tô vendo. Yes. Beleza. Tem, agora, peraí, galera, rapidão. Tem alguém. Pessoal, tem alguém que não está vendo? Só a pessoa que não está vendo, por favor, pode falar. Feito. Eu não tô vendo. Quem não tá vendo? Quem? E o quem? Enzo. Oi, Enzo. Então, deixa eu fazer o seguinte aqui, galera. Deixa eu interromper o compartilhamento. E aí eu vou tentar entrar de novo com o compartilhamento, para ver se todo mundo consegue ver, tá? Enzo, você por acaso tem tido problema para ver a apresentação de algum outro professor? Não. Não, beleza. Então, deixa eu botar aqui de novo. Rapidão, vamos lá. Agora você quer ver o casado que tá na, que tava na foto. Isso. Não, é meu nome. É meu nome. Então vamos lá, vamos. Isso, apresentando tela. Vamos lá. Tela? Beleza. Vamos lá. Todo Agora mundo eu tô vendo vendo. agora? Ai, eu Todos vi vendo? hoje. Eu vi Isso, tá o meu. Eu vi o teu. assim, ó. Educação física, ginástica de condicionamento físico e o meu nome lá embaixo, Diego Casado. Todos estão vendo? Sim. Beleza. Então vamos lá, galerinha. Eu só peço que todos vocês desativem os microfones, por favor, Bom, meu porque todo mundo desativando os desativo. microfones. Todo mundo desativando os microfones, por favor. Vamos lá, todo mundo desativando os microfones, porque a aula, lembre-se, galera, quando vocês deixam o microfone aberto, fica captando o som ambiente de vocês. Estou vendo duas de Isabela. Certo, Enzo, vou desativar seu microfone. Então vamos lá. Todo mundo desativado. Voltamos. Bora. Isso aí. Então, a aula de hoje é sobre ginástica de condicionamento físico. E aí, galera, a gente não pode deixar de falar da ginástica em si. Por quê, né? Né? Ao longo do tempo, né? Vocês, por exemplo, vocês fazem esportes, colocam o corpo para se movimentar, brincam, né? Mas, né, quando a gente fala de ginástica,
Pessoal, quem tiver com o microfone aberto, por favor, desativa. Eu vou pedir só mais uma vez, certo? Quem tiver com o microfone ativado, desativa. Isso, beleza. Vamos lá. Pessoal, desativem os microfones, por favor. Enzo, é para deixar seu microfone desativado, Enzo. Então, vamos lá. A ginástica, né, ela já faz parte da vida do ser humano, né, desde os primórdios da humanidade, né, que vocês estão vendo duas fotos, né, elas assim, relativamente novas, né, provavelmente lá de 1930, dessa época, mas a ginástica já faz parte da vida do, né, de nós seres humanos há muito tempo. E aí, essa palavra ginástica, o que, que ela significa? Vendo ao pé da letra, né, pegando a palavra crua e vendo o que ela significa a arte ou o ato de exercitar o corpo para fortificá-lo e dar-lhe agilidade, ou seja, deixar o corpo forte e ficar com o corpo ágil. E aí o que acontece, galerinha? A pergunta que eu faço a vocês, e nesse momento, vocês podem abrir o microfone, eu vou chamar, deixa eu ver, quem eu chamar vai abrir o microfone, certo? Sofia Cardoso. Sofia. O quê? Sofia Cardoso. Sofia. Oi. Oi, me diga uma coisa. Quais atividades você tem feito para fortalecer o seu corpo? E deixar ele mais forte, mais ágil? Mas agora eu não faço mais, então não sei. Sim, não tá fazendo mais, né? Não. Isso. Deixa eu só desativar aqui que tem. Isso, pessoal. Vocês só ativem o microfone agora quando eu pedir para chamar a pessoa, tá certo? Porque senão vai ter. Vai ter. Deixa eu ver a mensagem aqui. Sim, eu tô com o microfone ligando. Deixa eu ver aqui. Sim, professor, ainda está com 100 mensagens aqui para mim. É, ó, pessoal, não é para pausar o chat. Então, ó, seguinte, todo mundo desativando os microfones, por favor. E aí vamos dar continuidade. Então, galera, vocês veem, por exemplo, uma foto aqui mais, né, mais novinha, de pouco tempo atrás, e fotos mais antigas do pessoal fazendo a ginástica, né, se exercitando, tentando fazer com que o corpo seja mais forte e mais ágil. E aí a gente vai entrar nessa fotozinha, não sei se vocês estão percebendo, né? É uma foto que lembra aqueles homens, né? Já mais dos primórdios da pré-história, né? Já o pessoal que fazia o fogo na mão, quebrando madeira, fazendo armas de osso, né? Eles caçavam para poder se alimentar e sobreviver. E aí a gente, né, vai lembrar que nessa época, na pré-história, né, o objetivo do ser humano era sobreviver. E que ele, né, assim, de forma sem pensar, ele praticava ginástica, porque ele caçava, ele corria, pescava, tinha às vezes, né, festas da tribo dele, tinham rituais de dança, até rituais, né, religiosos deles. E aí a gente vai acompanhar um pouquinho da sequência, o que aconteceu na história, né, em relação à ginástica, porque lembrando, estamos tendo aula de ginástica. Como eu falei para vocês, na pré-história, ela ocorreu de forma irracional, né, porque o ser humano, ele precisava sobreviver, precisava se alimentar e precisava atacar e se defender de tanto de predadores, de animais, quanto de tribos rivais, né. Galera que eles andavam em bando, né, e iam, eram nômades que iam de um canto para outro, e às vezes eles precisavam brigar pela comida, pelo espaço, né, pelo local que eles iriam morar. Já um pouquinho mais na frente da história, né, que é a que a gente chama de antiguidade, o exercício, ele foi muito transmitido, né, de geração para geração, como, por exemplo, o avô para
do filho, aí esse filho já passou para o filho dele, e o filho já foi passando para os descendentes deles esses exercícios físicos, que nada mais eram, né? Porque não tinha, eles não tinham um nome para isso, que era ginástica. E aí, mais para frente, talvez vocês entendam, a Idade Média é aquela idade que, né, que a gente às vezes pode ver no filme, que é o pessoal que usa escudo, espada, né? Tem aquelas lutas épicas de um reino se protegendo de outro reino. Eu só vou pedir, galerinha, que quem tiver com o microfone ainda ativado, que desative, por favor, porque mesmo vocês não falando, consegue captar o som ambiente de vocês, tá certo? Maria Sofia. Por favor, deixa eu só. Todo mundo desativando. Aí, por favor, já que não estão. Isso, deixa eu só ver aqui, Maria Sofia, deixa eu desativar o seu. Porque é ruim que já. Porque senão fica o somzinho. Mesmo ficando em silêncio, dá um barulho. E aí, galera, nessa Idade Média, né? De tudo isso que eu já falei, a gente pode ver que a presença da ginástica como forma de preparação militar, o quê? Se preparar para enfrentar outros exércitos, né? E aí, um pouquinho mais na frente, a gente entra no Renascimento, que é uma fase que dos pensadores, dos filósofos, né? Que eles, né, começam a questionar a ciência. Deixa eu só aceitar aqui que tem alguém querendo entrar, pessoal, rapidinho. Isso, voltando para cá. E aí tem esse carinha que a gente está mostrando aqui, Jean-Jacques Rousseau, né? Um cara importante aí na história, que em um livro que ele escreveu, ele cita a seguinte frase: o exercício físico torna o homem saudável, como sábio e justo. Ou seja, a partir dessa época, né, eles começam a entender que um corpo saudável tem que acompanhar uma mente saudável, né? Que essa ligação do corpo saudável com uma mente saudável é um equilíbrio para o ser humano e que acaba tornando essa pessoa uma pessoa justa. E aí, um pouquinho mais na frente, a gente já vai entrando na Idade Moderna, que é quando, né, é assim, de forma mais forte, a ginástica começa a ter presença marcada, que é com a fundação da primeira escola de ginástica na França, por esses dois rapazezinhos com nomes um tanto quanto diferentes, Mutus e Amorus. Mas, embora eles tenham, né, criado ou fundado, melhor, ou como queiram escolher, a primeira escola, quem mais ficou conhecido foi esse cidadão aqui, gigante, que vocês podem olhar só o último nome dele, Jan, que ele é considerado o pai da ginástica, porque foi ele que, né, espalhou o conhecimento da ginástica, principalmente das ginásticas em aparelhos. E aí, levando esse título de o pai da ginástica. E aí, galerinha, a gente vai entrar na classificação da ginástica, que é o quê? A gente tem a ginástica de condicionamento físico, que é a que nós vamos experienciar hoje, né? Que a gente vai poder sentir no corpo como é que ela funciona. Mas nós também temos a ginástica geral, a ginástica formativa, a ginástica natural e a ginástica competitiva. Talvez vocês estejam mais, né? Tenham visto mais essa questão da ginástica competitiva, né? Aqui que a gente vê essas quatro fotos aqui com a ginástica artística, a ginástica rítmica, né, que passa às vezes na televisão, principalmente quando a gente está em época de Olimpíadas. E aí, galera, a gente vai ver a definição, o que é a ginástica de condicionamento. A ginástica de condicionamento, ela é indicada para a manutenção da boa forma, desempenho das funções orgânicas. Deixa eu só aceitar aqui. Olha só, fitando. E aí ela pode ser praticada em academias ou na forma de atividade ao ar livre, né? Que é uma coisa que a gente conseguiu ver um pouco mais quando teve essa quarentena, né? Que as academias foram. Antigamente eu fazia ginástica rítmica.
Eu tinha uns 5 anos. Sempre à noite, na hora que eu saí da escola, eu ia pra casa, me organizava e ia lá. Sim, show. Tem sempre que manter o corpo em movimento, pessoal. Essa também é uma ideia. E aí, ó, não sei se vocês repararam, mas quando teve essa pena, né, que o pessoal teve que deixar de ir para as academias, a gente viu bastante gente, né, fazendo essa famosa atividade física ao ar livre, né? Só que tudo isso tem que respeitar uma frequência, uma intensidade e duração de exercício com tempo adequado, né? Isso aí a gente vai, né, levar essa parte de fazer isso aqui para o profissional de educação física, que é competência dele, né? Ele é responsável, ele estuda para isso, para poder determinar qual a frequência, a intensidade do exercício para as pessoas. Deixa eu só agora. E aí, galera, uma perguntinha para vocês. E agora, sem vocês, né, um querer falar por cima do outro, lembrando que a gente só consegue escutar uma... Só um minuto. A gente só consegue escutar uma pessoa de cada vez. A perguntinha para vocês. Uma das características da vida humana nos dias de hoje, né, é a falta ou a diminuição da quantidade de que a gente executa, né? Vocês acham que hoje em dia as pessoas não fazem atividade física, né? Não serem tão, né, fazerem exercícios, colocarem o corpo a movimentar, serem sedentárias, como a gente costuma dizer, uma palavra mais difícil, sedentarismo, por que que vocês acham que isso acontece? Deixa eu só vir para cá com vocês. Isso, deixa eu ver todo mundo aqui. E agora, galerinha, vocês, agora é a hora de a gente conversar um pouquinho para daqui a pouco a gente partir para a parte prática. Então, o que que eu, deixa eu chamar aqui. Deixa eu chamar Enzo. Abre seu microfone, Enzo, por favor. Oi, professor, cheguei. Oi, meu anjo, tudo bom? Só um minutinho que eu chamo já. Oi, Enzo. Enzo? Oi. E aí, por que que você acha, cara, que hoje em dia as pessoas estão fazendo menos movimentos com o corpo? Estão se exercitando menos? Você acha que é porque as pessoas estão... Têm as coisas mais próximas delas hoje, a tecnologia, né? De elas não precisarem nem, às vezes, sair de casa para buscar um alimento, pode pedir no telefone, você acha que é isso? Não. Não, porque o que você acha que é, então? Por que que as pessoas estão fazendo menos movimentos com o corpo? Sabe dizer? Não. Cadê? Existe. Caiu dele. Então deixa eu chamar aqui. Sofia! Vem cá, Sofia. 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 Que Sofia? Eita, peraí. Tem duas Sofias, cadê? Ah, é... Maria Sofia, me diga aí, o que que você acha? Por que que você acha que hoje em dia as pessoas estão fazendo menos movimentos? Eu acho que é por causa da tecnologia. Mas só por causa da tecnologia? Ou você acha que as pessoas estão ficando tanto quanto preguiçosas, não estão se preocupando muito com a saúde do corpo? Eu acho que também é isso. É também isso? Tá certo. Deixa eu chamar... Opa, Enzo voltou aqui. Deixa eu chamar agora... Sofia, só Sofia agora. E aí, Sofia, o que é que você acha dessa pergunta? É porque tá dando um problema para eu apertar no microfone. Sim. É o quê? A pergunta é a seguinte, você acha que as pessoas estão fazendo menos movimentos, colocando o corpo para se movimentar, por quê? Ou nos dias de hoje? Ah, começar a apanhar... Tecnologia. Aquela tecnologia, né? É. Aí em casa o pessoal usa muito o famoso aplicativo para pedir comida. Hoje em dia sim, por causa da quarentena, mas antes o pessoal pedia muito. Não, minha mãe, ela ia com... depois da aula a gente ia para o supermercado. Sim, beleza, tranquilo, então. Então, galerinha, seguinte, eu quero que levante a mão, quem tá com saudade de botar o corpo para se movimentar? Quem tá com saudade de colocar o corpo para se movimentar, levanta a mão. Eu tô levantando logo as duas, eu tô com a saudade danada. Então, galera, para quem chegou agora,
Pegue rapidinho, quem não pegou, pegue aí um cabo de vassoura, ou uma vassoura, ou um rolo. Pegue aí, já deixa do ladinho de vocês. E aí, galerinha, vamos todos levantar. Todo mundo levantando. Deixa eu botar aqui só no relógio para eu poder marcar os negócios para vocês. E aí, galera, todos me veem. Primeira coisa, né? Quando a gente vai... Isso aqui, ó. Todo mundo, mãozinha lá em cima da cabeça. Se estica. Vamos lá, todo mundo. Isso. Lá em cima, lá em cima. Isso, lá em cima. Boa, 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 boa. Agora abre um pouquinho a perna, vai pro lado. Vai pro lado. Vai pro outro. Isso, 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 isso. Segura. Agora foi. Os pés, ó. Perninha, ó, perninha esticada. Vai descer, tentando tocar lá na ponta do pé. Vai descer, ó. Tentando encostar lá na ponta do pé, ó. Ó. Isso. Segura lá embaixo, segura lá embaixo. Vamos, galera. Segura lá embaixo. Segura. Aê! Eu não consigo. Agora, eu quero ver quem consegue, ó. Socorro. Fazer um quatro. Fazer um quatro, ó. Se agachar um pouquinho. Socorro. Ai, eu sei. Vamos ver quem consegue. Bora, Miguel. Vamos, Anthony. Levanta, Anthony. Bora, Anthony. Isso, fazendo quatro, ó. E se mantém, pé. Segura. Vamos lá, vamos ver quem consegue. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Isso. Trocou agora, ó. Faz com a outra perninha. Peraí. Vamos. Anthony, levantou, Anthony. Bora, Anthony. De moleza. Bora, Anthony. Eu consegui. Mas eu faço muito isso daí. Tem que manter o equilíbrio. Agora, galera, o que, que vai acontecer? Sentem na cadeira. Todo mundo senta na cadeira. E aí, o que, que vocês vão fazer? Ó? Vamos cruzar, senta na cadeira, cruza o braço na frente. E aí vocês vão, durante, presta atenção, durante segundos, levantar e sentar na cadeira. Levanta e senta. Beleza? Todo mundo preparado? 3, 2, vamos lá! Força, vamos fazer mais. Vamos, isso. Vamos, Miguel. Bora, Miguel, bora, Anthony. Vamos, Enzo. Depois vocês reclamam que não podem brincar em casa. É a hora de a gente movimentar o corpo. Fazer o corpo ser mais saudável, mais forte e ágil. Isso, vamos lá. Força. Isso. Eu vou quebrar tudo com todo esse jeito. Vai, força. Vamos, galerinha. Vamos, galerinha. Bora. Aê, descansa. Agora todo mundo em pé, todo mundo em pé. Todo mundo em pé. Professor! Isso. Vamos fazer vídeo todo dia. Só aqui, meu Deus. Coloca aqui perto do PT, vai subir. Tá?
pedaço de vassoura. Sobe. Aí, continua. Vamos. Isso. Bora, Cauê. Não, não é possível. Vamos. Isso, bora. Vamos lá, tá pra cima. Para poder falar qual vai ser o próximo exercício que a gente vai fazer. Então, galera, o que acontece? A gente vai fazer esse exercício aqui, ó. Quem tiver uma parede aí pertinho, ó, vai colocar a mão na parede. Calma, professor, que eu vou ali beber água. Já, já, rapidinho, agora não. Já, eu vou beber água. Todo mundo na parede, ó. Empurra. Fica aí, vamos lá. Força, bora. 30 segundos. Isso! Muito bem, vamos! Força, vamos! Vamos, galerinha, vamos! Isso! Boa, vamos! Isso! Vai, honra! Sem tirar o braço da parede, honra! Professor, eu tô na cadeira! Isso! Se eu for derrubar, aí não filma! Tá! Força. Vamos lá, falta pouco, galera. Continua. Bora, Miguel. Ela não tá de brigada. Professor, você tá de brigada. Liga a câmera. Ó, pessoal, não é pra ficar falando. Quem é que tá falando toda hora? Pode tomar uma água aí. Toma uma água, parou, pode parar, Miguel. Vou lá no outro quarto pegar minha água. Vai lá, Aninha. Vamos pegar minha água. Vamos hidratar um pouquinho para a segunda rodada. Vamos nos hidratar. Cansou, Ian? Ian cansou ali, ó. Chega ali, sentou no chão, rapaz. Vamos lá, todo mundo tomando água. Uma aguinha. Todo mundo hidratou. Ó, só para constar, viu? Só um minuto. Ó, Anthony, Miguel e Enzo. A gente tá todo mundo vendo que vocês não estão fazendo, tá certo? É para vocês fazerem também. Então já fica pra vocês. Talvez eu consegui, minha boca ficou presa aqui. Tá certo, Aninha? Todo mundo já tomou aguinha?
Vamos para a segunda rodada. Não, professor, peraí. É que eu tenho força para desativar o meu microfone, mas para fazer exercício. Vamos lá, então. Todo mundo preparado para a segunda rodada? Sim. Então vamos lá. Vamos, Calê. Galera, é para todos vocês fazerem, viu? Isso é parte da aula. Isso é parte de aula para vocês, entendeu? Vamos lá, todo mundo. Professor! Isso! Mantém! Isso! É pra ficar em pé no cabo? Não, pode deixar o cabo parado. Daqui a pouco a gente usa o cabo. Agora trocou a perninha, ó. Perna esquerda agora. Na frente, se equilibrando. Vamos lá, isso. Se equilibrando. Aê, voltou. Põe a cadeira. Cruza o braço. Cruzou os braços. Vamos lá, 3, 2, 1. Levanta. Tá bom, professor. Vamos lá. Isso. Voltar. Isso. Vamos. É melhor sem cadeira do que sem cadeira. Vamos, Miguel, respira, vamos pegar o cabo de vassoura agora, coloca aqui perto do peito, ó. E aí sobe e desce, vamos lá, 1, 2, 3, 4, vamos, 5, 6, vamos, Miguel, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, vamos, 16, 17, 18, 19, 20, respira. Agora, lembram? Coloca o cabo de vassoura no chão. Professor, cabo de vassoura no chão. E aí, galera, de um lado. Vamos lá, 3, 2, 1. Vamos lá, pulou. Vamos pular. Cuidado, vai se machucar. Pra não bater na cama. Machucada. Aê! Agora, todo mundo na pontinha do pé. Sobe na ponta do pé e desce. Continua. 1, 2, 3, 4, 5. Ponta do pé. 6, 7, 8. Ponta do pé, galera. 9, 10. Vamos, Miguel e Cecília. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 18, 19, 20. Vamos, 101. Beleza. Agora, deixa eu desativar o microfone de todo mundo. Agora, todo mundo bebendo água. Oi, Miguel Macedo. Oi, Miguel. Eu queria te falar que eu faço exercício todo dia, eu ando 2 quilômetros lá embaixo. Olha aí, muito bem. Aí, galerinha, tá vendo aí, ó? Eu também recomendo. Pode caminhar, fazer esses exercícios em casa aí, viu? Eu vou fazer exercício em casa agora. Ficou cansado, levanta o braço. Eita! Ficou cansado? Melhor beber água. Eu faço isso todo dia. Quem que o coração acelerou? Eu?
Cauê ficou 10 vezes acelerado. Então, galera, ó, agora a gente vai voltando à calma, certo? Porque daqui a pouco vocês vão ter outra aula. Todo mundo voltando à calma. Mas antes, né? A gente tem que encerrar a aulinha que é para a galera do YouTube. Mas antes disso, vamos só registrar esse momento com uma fotinha de vocês, tá certo? Então, 3, 2, 1, galerinha olhando para cá. Ah, é isso mesmo. Muito bem. Tá todo mundo fazendo aqui a pose do forte. Isso. Todo mundo fazendo a pose. Isso. Muito bem. Show. Então, galerinha, deixar um recado para a galera do YouTube. Quem assistiu no YouTube, pode deixar um like, inscrever no canal do Colégio A. Pode comentar e ativa o sininho para receberem mais notificações. Vou encerrar aqui a aula de vocês. Quando eu entro na agenda, parece que não.